Ai, caraca, nossa, eu criei vida aqui da hora. Agora eu sou o ursinho de geleia, o ursinho de o Jelly, né? O Jelly, é só o Jelly. Tá, e eu criei vida. Nossa, eu tô aonde? Que lugar é esse? Nossa, eu tô num quarto. Que lugar legal. Mas, deixa eu olhar onde esse quarto aqui. Será que vai vir alguém ver? Ah, mas eu tô com medo. Vai ser uma pessoa mal. Mas pra me desejar que eu criei vida, deve ser uma pessoa de bem. Eu tô vendo cachorro, meu Deus, será que aqui tem cachorro? Ai, cara. Ai, meu Deus do céu, é a Olha os dona. bonequinhos. Ai, eu tô Ai. com medo. Tá, eu devo Eu falar amo com os ela. bonequinhos. Tá, eu vou falar. Oi! Tá, pera, calma. Nossa, eu subi lá três minutos de computador. Tá, não, calma. Eu sou o Jelly. Tá, antes que você me pergunte. Eu sou do bem. Vai ser vermelho. Ah, só aquele ursinho seu que você pegou um dia, pegou e feriu amigos. Aí eu me transformei. Eu tenho poderes. Meu ursinho, o Jerry tava lavando. Não tava lá, eu tava aqui, ó. Aqui no cantinho. Vem cá, Teddy. Eu sou o Teddy Jerry. Você me trai. Mãe! Meu Tem um bicho Deus. aqui! Calma. Eu sou do bem. Não vou te Não. tratar mal. Você não é Larissa Manoela? De fazer Sou. novela? Então, melhor pra fazer uma novela, eu queria ficar famoso. Mas tudo bem, é sério. Por que ninguém, quando eu apareço, ninguém acredita em mim? Só todo mundo pensa que eu sou do mal. Ah, só me tratam mal. Você fala igual Toy Story? Quem? Toy Story é aquele do boneco que ganha vida e começa a falar com todo mundo. Não conheço não isso. Só sei que eu crio vida a partir de desejos das pessoas. Quando a pessoa tá triste, quando a pessoa quer amigos, aí eu pego e apareço. Sabia? Parece ser legal e fofinho. É, sei que eu sou legal. Eu tô lhe falando que eu sou legal, mas não acredito. Ninguém acredita em mim também. Caraca, que casa da hora, hein? Você é rico, né? Nossa, eu ostento então, né? Caraca, tem televisão. Não presta não, é porque não presta televisão, tá? Tá quebrado, ó. Quebrada. Você é rica, você tem dinheiro e se não arruma televisão? A casa não é minha, da minha mãe, então, né? Olha, o Geraldo, a sua mãe chega aqui, olha. Não, não pode me ver não, assim, só pode você. Não sei. Ai, Não caraca, sei tá. porque eu estou sozinha. Caraca, que pintura da hora. Foi você que fez isso aqui? Não sei, mais ou menos. Meu Deus, você é meio lerdo, hein? Tá, caraca, deixa eu ver. Caraca, tem uns bichinhos aqui. Tem um bagulho. Tem cachorro por aqui, é? Oh, cadê ela? Cadê a menina aqui? Ela sumiu. Ai, caraca, ela sumiu, ué. Cadê? Raulis Manuel, olha. Cadê? Oi. Você? Não sei, eu tô lhe procurando. Cadê? Ai, que susto! Nossa! Tá, caraca, sua casa é da hora, hein? Você tem cachorro? Hein? Não. E por que tem uma casa aqui? Daquela vila ali, então ele vem aí eu comprei. Ah, tá. Não gosto não de cachorro, me lembra, aí eu fico derretido, sabia? Porque eu sou de geleia, sabia? Você sabia que eu sou de geleia? Aqui é docinho. Hã? Você tá com fome? Não. Por quê? Eu não sinto fome, não. Quando eu sinto fome, eu como um pedaço do meu dedo. É meio estranho isso, né? Mas é a vida. Acontece isso. Eita. Tá, vamos lá pra dentro. Caraca, tá frio. Nossa, que da hora. Nossa, tem mais bonequinha. Olha, eles parecem comigo, hein? Não, parece não. Ele é estranho. Caraca, mas esses bichinhos aqui a vida também. Eu fiquei da hora, não era? Tá. O que é isso? O que é isso aqui? O banheiro. Pera. Eita. Ih, rapaz. Ih, meu Deus do céu. Caraca, não foi eu não, tá? Foi Você vem e faz isso. você. Eu credo, meu Deus. Aí depois você vem e dá descarga. Credo, você fez tudo na minha frente, nojo. Eu, hein, me Você é só um bichinho. estranha.
Sim, eu sou um bichinho, mas não mereço estar vendo essas coisas não, ué. Tá pensando o quê? Eu sou um bichinho, mas eu não sou certas coisas, não. Caraca, sua casa é da hora, hein? Nossa, tem cozinha aqui. Tem uma bebida aqui louca. Nossa, que louco. Caraca. Não tem a Não, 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 não. faculdade não nessa casa. Nessa casa de pobres. Tem um bolho aqui, ó, o bolho. Por que não tá conseguindo abrir? Ah, porque tá fora, entendeu? Ah, tá. Ai, caraca. Que da hora. Você joga Minecraft? Jogo. Que joga? Nesse PCzinho lá, que monstro. Nossa, mas não tá pegando aqui. Por que não tá pegando Minecraft? Passar internet. Mas também você é toda pobre, hein? Meu Deus. Pensar que você tinha vindo pro lugar de uma pessoa rica, mas só tu é pobre. Tem internet. Nem precisa de chat aí. Realmente é melhor, cara. Tem outro sim aqui, ó. Não gosto dele, não. É meu brinquedo. Olha, tem um boneco, uma boneca. Que velho feio, que boneco feio. Ah, você jogou um brinquedo feio, hein? Olha isso. É um absurdo de feio. Como é que você tem um brinquedo desse, hein? Porque eu ganhei. Não, isso é chonadão, ó. Tá Tô vendo isso aqui? chumadão. Não, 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 não. Que é isso? Você não tá cantando É essa música. música, não? Não pode cantar isso, não. Ah, que coisa feia. Ai, caraca, tá. Mas caraca, seu computador é mó legal, olha. Que louco. Mas eu sou mó pequenininho nessa cadeira aqui, ó. Tá. Isso é meio retardado. Por que ele tá fazendo isso? É legal. É É legal? porque é piso. Ah, mas é legal fazer isso aqui, ó. Ó. Eu sou um bebê. Não, não sou. Não sou um bebê, não. Tá. Ai, caraca, tá, mas. Quantos anos você tem, Toy? Não sou Toy, eu sou Jelly. Ah, já errou meu Mas foi um nome. brinquedo. Mas eu não sou brinquedo, eu sou um urso. Ursinho de Jelly Tag. Onde que tá sua mamãe, Jenny? Ah, sei lá, de mamãe. Ela Isso vale, fica se arrastando, tá me dando parece agonia. criança. Fica normal, fica normal. Ah, isso tá me dando agonia, se arrasta, né? Eu sou uma pessoa normal, mas. Oh, sou uma bonitona, né? Por que você fica em cima das Obrigada. coisas? Em cima de uma mesa, você tá louca? Você tem demência? Eu não tenho ninguém em casa, então eu posso ver isso. Mas não pode não, aqui é os pais pra comer, ó. E agora eu tô morando aqui, ó. Só que nem tem alguém. Que coisa feia. Você é subir nos pratos pra comer depois. Como é que vai comer? Isso tem bactérias, não pode ser subir na mesa, não. Você é louca? Tem demência. Linda. Caraca! Olha esse senhor aqui! A cenoura é bunda, é boa Olha, não, tá uma bunda. frutinha. A frutinha é Ah boa. não, não tô com fome não, não gosto disso não, não como essas coisas, sou de doce. Por que um bonequinho de doce vai comer doce? É meio estranho, né? Todo mundo não tem noção. Tá, caraca, mas Não sua fome. falou qual é a sua idade. Não sei. Acho que deve ter uns 2 meses de criado na fábrica. É, sabia que tem uma fábrica de mim? A fábrica Jelly Toy Trade! À noite. Pera, tá à noite. Sua mamãe tá vindo, né? Tá chegando do Meu Deus! trabalho. Tá, calhar aqui agora. Eu nunca vou, então não. Eu nunca quero ficar naquele canto sozinho. É sempre chato ficar lá sozinho. Você promete que ela me vê depois? Ó, então fala assim, eu, Larissa Manuela, prometo que vou te ver brincar com você sempre. Eu prometo. Não, você tem que falar o que eu falei, fala. Eu prometo, Larissa, ela te vir brincar sempre. Aê, agora eu fico feliz. Eu tava meio triste, sabe? Porque eu fiquei já olhando naquele canto e os outros brincando igual de mim, não. Tá. Eu posso comprar um igualzinho seu. Aí você Ah, tem uma namoradinha. não gosto dos outros, só gosto de mim mesmo. É, só mesmo. E tinha meu irmãozinho também, só que ele foi comido pelo cachorro. É por isso que eu não gosto de cachorro, entendeu? Eita. Tá. E sua mãe? Sei lá, dela. Não tem, mano, eu fui criar numa fábrica, entendeu? Mas meu irmãozinho, ele veio numa caixinha que eu. Só que na lojinha, eles dividiram e ele ficou lá. Toma um presentinho. Mas... Que é isso? Já É porque espalha. não... se você ficar com saudade, você vai. Tá, então, vem cá, baixa aí. Senta aí como você sentava antes. Ai. Senta. Você é mó. Tá, então.
Obrigado, tá? Tchau. Ih, eu vou ensinar lá de Manuel, vou falar pra todos meus amigos agora que eu vou ficar famoso. Imagina o novo namorado da Laísa Manoela. Que louco. Tá, mas galerinha que vocês viram o vídeo, comenta aí. Hashtag Jelly e Laísa Manoela, tá? Comenta aí. E compartilha esse vídeo com todos os seus amigos, tá? Que vai ajudar bastante. Deixa seu like e tchau.